Bem-vindos a Iceland! Uhul! Que engraçado essas pedras, olha. Olha só, tem essa fumaceira aí. Será que é do... Não sei. Das águas termais? Não sei, não faço a menor ideia. Só sei que é muito louco porque é tudo aberto. Muito, uh-huh. Tipo, tem muita cara de ilha. Obviamente, sim. Porque é uma ilha, no caso. Mas, sabe? Não sei explicar. Tô fazendo sentido ou não tô fazendo sentido? Não, tudo, sim, mas tem é tudo aberto. Cidade ainda, né? Mas eu acho que tem uns bagulho. Não sei se é vulcão, se é... Vulcão acho que não é, talvez lá no final, porque tem vários ativos, né, aqui em sim, teve Iceland. O pessoal foi evacuado o dia desse até. É, sim. Não tá. Olha ali, não é lava? Não. Como não, amor? Tá vermelho o bagulho. Ah, ali? É? Como é que dá zoom? Não, tem que dar na... Cura! Olha um vulcão! E o Yuri falando e eu achando que ele tava viajando aqui na maionese. Sim, eu disse pra vocês aqui, vocês são minha prova. Eu tava falando ali, pode ser água termal, pode ser um vulcão. E aí, ali, claro, que vulcão. E daí quando eu vejo o vermelho ali. Primeira parada em Iceland. Cafezinho. Bonitinha, nossa primeira experiência quase europeia mesmo, essa cidadezinha aqui. Como assim, quase europeia? É porque a gente Europa, nunca... né? A Islândia é Europa. Não sei se é considerado, acho que claro é, né? É. Mas é legal, porque as ruazinhas bem, tipo, tem estreita, prédio. Os prédios, lá atrás já tem sim, um mar. Não tem prédio, é prédio tudo baixinho, sabe? Sim. Em comparação com prédios da Norte América. É tipo um centro de conferências aqui, né? Olha! Porque pra quem não sabe, eu fiz arquitetura por 3 anos, né? Passei a minha adolescência inteira sonhando em ser arquiteta. Isso aqui é muito foda. É uma das coisas que deu pra perceber é que o pessoal não liga muito pra calçada. Aquele prédio tem uma pintura do Sol, daí tem Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, a Terra. Não sei se eu consigo dar zoom suficiente aqui, mas a gente pode colocar uma foto depois, o Yuri, quando ele editar. Mas o Yuri tava falando que é muito louco. Fala, amor. Não é, que é. Daí é tão pequeno em relação ao Sol e a gente tá numa ilha que é minúscula dentro da Terra. Num imagina. Pedaço de terra minúsculo dentro da Terra, que é minúsculo em comparação com o Sol, uhum. Em comparação com os outros planetas. Traz perspectiva, né? Olha que lindo! Que linda essa Rainbow Street! Olha que linda! E olha a igreja atrás! Olha a igreja.
Não, Nicole esqueceu de botar pra gravar. A gente falando uns 3 minutos aqui e tava sem gravar no final. Mas a gente acabou de soltar o drone aqui nessa espada. A gente vem numa área mais residencial, remota, não na cidade principal ali. E também porque fazia muito tempo que a gente não tinha soltado o drone pra pegar um pouco o jeito de novo, ver se tá tudo funcionando e já praticar. A gente trouxe, já teve que pagar uma FII, então pelo menos uma filmagem já vai ter. Porque se estiver chovendo ou com muito vento, não dá pra tocar ele, né? Porque é muito pequenininho. É, mas é isso aí. Agora a gente vamos voltar, vamos ir pro mercado. Tá frio por causa do vento, principalmente. Se não tivesse o vento, ficaria de boa, mas com o vento fica frio. A gente nem trocou nossas roupas do aeroporto. É, a gente tinha um look separado pro dia de hoje, mas a gente acabou não trocando. Então a gente tá com roupa de avião, que não é pro isso. Não era clima. O mais propício. Então agora vamos pro mercado. Depois a gente até daqui a pouco dá pra botar o que a gente comprou e quanto custou no total, né? Só pra ter uma ideia de preço, provavelmente vai ser mais caro que Calgary, eu tô presumindo. E daí estocar pro Airbnb, tomar um banho e dormir, porque a gente tá podre. A gente pegou um muito, voo. Muito podre. Eu acho que se noite, a gente dormiu 4 horas. Deixa eu virar. Eu acho que se a gente dormiu 4 horas essa noite foi demais. Porque voo é o quê? Umas 6 horas, tu disse? Isso. A gente não dormiu toda a ideia. E eu não sei, tu também tava dormindo meio mal ultimamente, mas eu tava dormindo muito mal. Tipo, acordando às 4 horas da manhã. Não, no avião não é dormir, né? Então, ainda mais que a gente tava no Isle, a gente tava no corredor, um monte de gente parando e bebê chorando, o cara suando o nariz, quase pensei que ia cair fora o nariz de tanto, tão forte, pelo amor de Deus. Uhum. Mas confusão. Mas deu, o importante é chegar e agora a gente vai ter um tempo pra dormir também e descansar, porque amanhã tem muito mais. Olha a névoa aqui no nosso passeio já. E segundo dia de viagem e agora a gente tá indo pra parte do... Nossa, o vento tá tão forte que eu sinto levar o carro de vez em quando. Sim, tá muito forte. Tá muito forte. Tem um aviso no carro dizendo que quando for abrir a porta, tu tem que dar suporte pra porta, porque senão o vento pode danificar. Mas, ó, limpou. Que bom. Ontem a gente comentou que a gente ia falar quanto que a gente gastou no mercado. A gente foi no Bônus, que é uma das redes maiores aqui, que tu encontra por tudo quanto é lugar. E nós compramos bastante comida e deu 78 dólares canadenses, em torno de 78 dólares canadenses, porque ficou 7.854 ISK, que é a currency aqui de Iceland, né? O que um ISK, ou quer dizer, um Canadian dollar é em torno de 100 ISKs, então por isso que tu divide por 100, né? E deu 78 dólares, foi carinho, bem carinho. Perdeu a entrada. A gente tava conversando e gravando vídeo de o que a gente comprou, o que não comprou, e logo depois veio esse negócio. Daí o Yuri perdeu a entrada, a gente ia perder mais 30 minutos pra voltar pro lugar, porque aqui é no meio do nada, né? E daí a gente conseguiu, graças a Deus, fazer uma gambiarra aqui. Não, tinha uma entradinha ali pra um sítio. Fazendo, sei lá, eu. Ainda bem. Já tá dando pra ouvir. Ah, tá ali. Ah, dá pra ir até lá, ó. Sim, a gente vai. Nossa, pegar uma aguinha. Aguaceira aqui, que coisa linda. Eu nem sei se pode pegar água no gimbal, mas tá pegando. Aqui pode. Partiu, então? Partiu. Já foi abençoado pelas águas aí? Nossa, meu cabelo. Tomei outro banho. A gente tá... Meu cabelo tá literalmente encharcado. O da Nicole também. Não, meu também. Só que o meu já tá secando, eu acho.
Tá uns 10 graus, mas tá bem úmido e com olha vento. Olha que bonitinha, então, as plaquinhas. Então tá bem gelado a sensação. Mas de novo, gente, mas é no Canadá, tá, né? Assim, ó, não tá tão frio assim, tá, o vento é bem forte. Se eu tivesse com um corta-ventos, ia ter sido melhor. Mas eu tô só com uma blusa de cashmere e eu tô de boa. Olha que lindo. Que loucura, né? Olha, saindo da terra. Olha. Ah, não. Ah. Por isso. Não vai tocar, né, amor? 80, 100 graus. Ai, amor. Tem que ficar gravando ali, ó. Sim, tem que ficar gravando. Em algum momento vai, pode voar o negócio. Barulhinho de borbulhada. E o fedor, né? Fedor de cheirão, surfor. Né? Nossa, dá muita vontade de botar a mão aí, dá, né? Muita vontade. Uma coisa que não dá pra descrever, mas dá uma vontade muito grande de só botar a mão pra ver se tá quentinho. Quentinho, 80, 100 graus. Ali tá borbulhando na frente também. Meu Deus, voou o negócio. Oh, então pelo menos agora a gente sabe que realmente voa, né? Tu achou que não? Não, é porque tu bota assim, né? Não sei quanto, se tu tem que ficar o dia todo aqui esperando ou não, né? Mas, caralho, nem acredito. Opa, esse aqui tá começando a borbulhar um pouquinho mais. Mas não sei. Eu peguei, mas foi tipo mais pro final. Agora seria legal pegar um desde o começo, né? Valeu, muita sorte. Vamos ver na plaquinha, às vezes daqui a pouco fala, a cada tantos minutos. Ué, esse parque aqui é bem maior do que eu pensava, na real, tem gente lá em cima. Sim. Caralho! Pegou? Gravei, vamos ver com quanto pegou no começo. Porque eu fui meio que no timing, assim. Caralho. Eu vi um começo de barulho e botei pra gravar. Caralho, isso. Mas não demora tanto, então. Não, então, não legal. Demora, a gente pode ficar aqui. O que que tá achando? Nossa senhora, o vento tá brutal, muito frio. Mas muito assim frio. Que tu entra... Ah, nossa, as pontas dos dedos e dos pés começam a doer. Não, é tipo descongelar, sabe? Sim, mas quando tu entra dói, mas porque aí, tá muito olha, frio. Olha, quando a gente sair... Quando sair vai ser um inferno. Nossa senhora, mas aqui, ó, por enquanto, essa banheira natural, olha. Natural também. Ai, que água quentinha. E aí, amor, curtindo águas termais. Sim. A gente quase não veio, mas que bom que a gente veio, porque tá tão legal. E aí, o que achou das águas termais? Bem legal. Nossa, a gente quase desistiu, mas como se a gente tivesse, foi muito legal. Sim. Legal, nossa, né? Valeu muito a pena. É, principalmente porque a gente fez esse aqui, não tem ninguém, legal. Sim. E eu fui direto ali na que eu queria pra tirar as fotos. Não tinha ninguém, porque a veiarada nem sabia, eu acho, de gente que tinha. É uma banheira, né? Fica submersa, então. Eu disse que tava, tipo, era bem baixinho, não. Aham, imagina, daí tu fica com metade pra fora. Mas essa daqui, mesmo depois que quando tu sai, o vento tá brutal, porque tá frio. Na verdade, a volta não faz sentido, faz sentido mesmo. Mas quando ia pra trocar o celular ali, eu tentar filmar uma coisa fora, daí era ruim, mas vale super a pena. Muito legal, muito top. A gente passou. Que a Nicole tava me falando que aqui é o lugar onde tem a divisão das placas tectônicas, não, não, né? Não, não necessariamente aqui, não, não sei não. Se essa daqui é o encontro das duas. É que provavelmente é um...
tipo, quando elas estão se encontrando, vai ter várias rachaduras por vários lugares. Não vai ser só um exatamente, mas olha só a força da natureza. Cuidado, amor, que aqui é... Vai tirar uma foto sentada ali. Ah, sim. Olha, ah, aqui, ó. Olha que lindo. Cuida para não tropicar e cair lá dentro. Ah, aqui ficou maior, hein? Acho que a gente se molhou um pouquinho. Olha a diferença da minha calça. Olha a calça do Will. A gente tirou o casaco aqui, porque obviamente ele tá ensopado. Mas valeu a pena, tá? Pra, não sei se já passou as imagens ou vai mostrar as imagens. Mas não tem o que fazer. Tu tá em Iceland, tu... a gente também não é de açúcar, né? E a gente só tem esse dia, a gente não vai conseguir voltar aqui nessa cratera. Então, tem que ser feito, vai ser feito. Agora, só pra amanhã, o que a gente vai aprender é deixar um puffer já... É, um casaco de chuva. Casaco de chuva já no lado de fora. Mas, de novo, as calças, tudo ia estar molhado do mesmo jeito. Só não ia estar molhado a minha cabeça. Mas o meu cabelo também seca em 5 minutos até a gente... Caralho, tá com muita água. Tá com muita água. Mas a gente tem uma toalhinha aqui, calma aí. Tinha uma mulher, eu também tô toda molhada, meu Deus, olha minha cara. Tinha uma mulher descendo as escadas, que a gente tava descendo pra ir na cratera embaixo, e ela tava falando, I can't do this, I don't have my hiking boots. E eu falei pro Yuri, hiking boots? Pra descer uma escada? Tipo, imagina, pessoal viaja. Queria ter um tênis, pra descer a escada ali, e daí por causa disso não vai descer. Olha, pelo amor de Deus. A gente tá vendo muitas pessoas falando que é muito, muito, muito frio. E é friozinho, mas não é tão frio assim. Eu não. Eu tô de boa. Nossa senhora, meu cabelo gordado aqui. Fazendo um videozinho pra mostrar o nosso lugar. Nem foi combinado, mas deu certinho. Que beleza, limpou bem na hora. Depois a gente vai no banheiro, vamos primeiro pra aproveitar que não tá com chuva ainda. Mas o vento tá, mas vento não importa, desde que não tenha chuva, tá ótimo. Olha que linda essa cachoeira. Olha aqui, as partículas de água. Bom pra reenergizar também. Viagem, a cachoeira cai por trás ali do, sei lá, não, eu não sei nem o que entender que é, direito, não... E daí do nada sai um jato aqui embaixo, olha, engraçado, por causa da pressão. Tem várias cachoeiras depois daquela principal lá, então a gente tá agora indo para as outras, embaixo de chuva, achamos finalmente o lugar, vou passar meio que por dentro d'água aqui para acessar, meu Deus! Fuck. Foi.
foi o pé inteiro da Nicole pra dentro d'água. Foi. Uau! Valeu a pena. Olha! Pior que não tá, mas a Nicole, a gente levou muita água na cara, mas olha que linda essa parte. É muita chuva. Agora a gente esqueceu de falar, a gente tá devidamente trajado agora, compramos numa loja ali, como é que é? O raincoat e uma calça também, que são a prova d'água e tudo mais, então agora pelo menos a gente não vai ficar molhado. Quer dizer, tu vai ficar molhado ainda, mas não as tuas roupas de baixo. E daí foi $89 canadenses, o que a gente achou bem bom até o preço. Isso, cada parte, a parte de cima $89, a calça eu achei cara por $89, mas a parte de cima eu achei bem bom o preço. Eu pensava que a gente ia pagar uns cento e poucos, né? Agora parou a chuva, mas começou o frio. Tá morrendo de frio aqui já. Por causa que essa meia ainda tá meio molhada. Mas a gente só vai ver aqui o lighthouse, o farol. E daí já vamos voltar e vamos pra praia. E daí vamos pro Airbnb. Como é que é? Valeu super a pena, Yuri. Valeu super a pena. Nossa! 10 out of 10. Tá, vamos lá. Bah, passar esse frio, arriscar ficar doente. Bah, valeu, amor. Esse valeu, né? Esse valeu, bah. Muito frio. Porque a gente tá tudo gelado, porque a gente tá de roupa molhada, sapato molhado, cabelo molhado. É. Mas vamos ver aqui essa praia. E parece que tá bem bonita, apesar do dia tá mais bem nublado, mas pelo menos não tá chovendo, né? Isso é um plus. Mas como tá perto do mar, tem muito vento. Mas ok. Perto nada, né? Tá no mar. É, no mar. Ah, olha a praia preta ali, que coisa mais linda. Aham. Nossa, mas não dá pra acessar daqui essa praia preta? Não. Né? Mostrar. Quer dizer, essa aqui talvez, mas aonde a gente vai ir depois, amanhã, a gente consegue ir caminhar nela. Nossa. É que elas são muito próximas uma da outra, só que tu não consegue cruzar elas, não. Sim. Tem ponte. Nossa, que lindo. Se quiser caminhar na água, tu pode, né? Nossa. Só que não, como é que tu desce? Nem sei como é que tá essa imagem, por causa que tá. Eu consigo ver que tem umas gotinhas no. Ah, tá bom. No pocket com essa ventania. Mas vamos lá, amanhã a gente vai na Praia Preta. Que lindas! Lindas as ovelhinhas? Muito fofinhas! São 6 horas da manhã aqui na Praia Preta, pegando. Olha! Que frio! Vou de frente um pouco com um pocket. Nossa, mas tá forte as ondas! Tá o quê? Tá forte as ondas! Aqui, esse todo mundo fala que é o Sneaker Waves, que é o Killer Waves. Porque tu, ó, tá vendo onde que não é seguro e onde que é seguro? Uhum. Porque eles falam que essa onda, ela vem por baixo, ela te derruba e te leva pro mar. Que legal. Que legal, né? Tá ali, ó, então tenta. Ah, aqui não tá pegando água. Daí não quer dizer nada, porque essas ondas, elas vão bem mais longe. Tá.
entendeu? Então tem que cuidar, não vamos perto da água. Eita, eu quase caí aqui. É, fica de olho. Olha que linda essa areia preta. Ah, olha ali as formações e a caverna. A caverna já tá ali. Meu Deus, eu me sinto naqueles documentários do Discovery Channel, no meio do furacão, sei lá o que, caçando. Ali, está ali. Oh, meu Deus. Jesus, não dá nem pra falar. Tá dando pra ver a placa Viking aqui da nossa da praia que a gente vai ir. A gente tá vindo só porque é Viking, olha ali. A gente tá vindo só porque é Viking. Vikovjavora. É, deve ser assim mesmo. Olha lá que tá chovendo muito aqui pra dentro já. Não tão muito interessada. É uns patos. É muito louco isso daqui ser private property, né? É tipo, você tem um terreno e tu tem uma cachoeira. Imagina. Cavalo ali. Tem que sair, né? Sim. Caminha um pouco mais devagar. Idiota. Mais devagar. Vira pra mim. Sorri. Mas sem ser retardado, eu sabia. Esse lugar que a gente tá. A gente não vai guardar isso aí. Não, eu vou cortar essas partes. Essa parte a gente vai. Porque eu que estou editando esse vídeo. Eu vou editar esse Olha vídeo, que lugar só poder mais cortar. Lindo. A gente já fez imagem de drone de todo, quase toda essa cadeia aqui. Mostra um pouco mais para a esquerda aqui, o camera girl. Ai, meu Deus. Eu vou ir bem rápido e daí tu corta. Calma aí. Não. Tem isso. Toda essa cadeia de montanha a gente fez uma filmagem de drone e eu vou botar agora. Chegamos aqui no Glacier e olha que lindo, nossa, é muito diferente, é uma natureza muito diferente, né? Parece até outro mundo. E tem uns gelo flutuando ali naquele lado, que eu acho que a gente vai conseguir mostrar mais também. Vamos dar uma olhada. A água é super barrenta, assim, mas provavelmente deve ser por causa do solo, que isso aqui deve ser uma das águas mais puras, digamos assim, se tu consegue pegar em cima, né, da geleira, mas obviamente não dá pra subir lá sem ter alguém, um guia, né? Dá pra contratar vários guias aqui pra ir. Mas não é o nosso caso hoje, até porque tá chovendo bastante, tá meio frio. Então a gente vai só dar uma explorada. O que tu achou até agora, por enquanto? Oi, com aqui os tem meus que falar óculos, no microfone. Com os meus óculos, todo. Como é que é a palavra? Fog. E com gotículas, tá difícil de. É,
tá difícil de enxergar alguma coisa, mas agora que eu tô chegando mais perto, daqui a pouco eu consigo tirar o óculos e aí eu vejo melhor. É muito louco eu tá falando pro Yuri, porque como eu tenho astigmatismo e miopia, eu sou bem cegueta, então eu não consigo enxergar nada. O Yuri, ah, olha o bebê, eu adoraria ver o bebê, mas não consigo ver o bebê, não tenho olhos pra isso. É muito louco na filmagem, talvez quando... Peraí. Ah, verdade. Muito louco que na filmagem, talvez se a gente chegar ali na beirada, fique melhor. Mas na filmagem não parece ser muito grande, muito alto, né? É que não é tão alto. Ai, amor, olha aquele pico ali na esquerda. É muito alto. É que aquilo ali é uma montanha, não? É. Não, eu não tô falando aquele lá, mas tô falando aqui. Mas sei lá, não sei quantos metros isso aí daria. Daqui a pouco até legal pegar o iPhone e medir. Mas é bem alto, bem alto. Daqui a pouco botar a gente um do lado do outro. Ah, se for ali na beiradinha, eu acho que vai dar pra ver a diferença. Cristal. Gelado. Ó, daqui dá pra ver um pouquinho melhor o tamanho. E aí, amor, finalmente chegamos na Diamond Beach. É, esse aqui é o que o Yuri mais queria narrar, que eu tenho que te gravar, porque tu que tava tão animado pra vir aqui. Olha só, parece o gelo que saiu do Glacier. Da geleira lá, do Glacier. Ele vem, acaba parando nessa praia que tem areia preta também. E daí parece uns diamantes, olha só, deixa eu mostrar pra cá. Me filma aí então, amor. Olha o tamanho daquele, primeiro mostra aquele ali. Olha a felicidade, parece uma criancinha. Bah, o céu tá lindo! Tá lindo, né? Amor, caminha mais pra lá. Hã? Isso aí, ó. Caminha aí, vai. Olha, olha. A gente saiu da Diamond Beach às 8 e pouco, então já faz umas 3 horas praticamente. E daí ainda falta 5 minutos, 50 minutos pro nosso Airbnb. 5 minutos ia ser uma beleza. Nossa, ia ser uma delícia. E tá, a gente nossa, tá quase tentando dormir. Breu gigante, chuva, serração, e já um monte de chip no meio da rua, então você tem que ficar bem atento pra. Olha, tá um monte também não, algumas. Viu, teve quatro, não, mas tu ter quatro incidentes de, tipo, tu ter que sair é considerável em 2 horas, né? Cada meia hora tem um. Mas daí agora a gente tava com um pouco de sono, que tá chegando na parte final, daí a gente tá botando a cara um pouco aqui na chuva pra dar uma acordada e tá um breu gigantesco, obviamente. Nossa, é muito creepy. O Yuri tava querendo fazer um xixi e eu falei pra ele, ah, vai ali, né? E daí ele falou, ah, eu botei minha cabeça, olhei pra trás e tá literalmente não, assim, escuro. Nada. Eu vou tentar, peraí, tu vê nada. Não, pera, deixa ligado, eu vou tentar mostrar. Olha isso. Ali tem a placa de parking que tá ali e o resto é literalmente breu. Aqui, logo ali é o oceano. A gente tá do lado do mar. Do lado do mar. Esse caminho inteiro, praticamente. A gente fica acostumado com a cidade, né? Daí não tá mais acostumado com um breu total. E a gente ainda tem 50 minutos pra chegar no Airbnb. Mas vamos lá, vamos tocar que agora deu uma acordada boa. Uhul!